3, 2, 1. De novo. Avenida Getúlio. De novo. Aqui no Planeta das Essências. De novo. Pra você se transformar. Móveis Brasil só podia ser. Esqueci. Foi mal. Mas atenção! Eu me perdi no texto. Eu vi o cara passando. Então tá bom. Prestei atenção. Ui! Uma loja completa com muito, mas muito, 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 muito. Só esse comecinho que eu... Que vai começar uma campanha do Dia dos Pais, o Price. Ai, droga.